Festas e Eventos TV é um oferecimento de Elite Vans, transporte para eventos sociais e corporativos. 67-3384-2700. A personalidade fitness e empresária Bela Falcone esteve em Dourados para apresentar, junto com o PhD em Nutrição Luciano Bruno, a palestra Diga-me sobre o Sucesso, que aconteceu no Cerrado Brasil. Vamos dar uma olhadinha. A palestra Diga-me sobre o Sucesso foi realizada em Dourados, no Espaço Cerrado Brasil. Apresentada pela empresária e modelo fitness Bela Falcone e pelo PhD em Nutrição Luciano Bruno, o tema aborda as experiências dos dois profissionais para buscar uma vida saudável, com muita autoestima e uma alimentação eficiente. Para nós, da DZM do Cerrado Brasil, é uma experiência nova. Esse mercado fitness, mas a força dela, a referência que ela é no mercado, facilitou bastante a realização do evento. A palestra foi aclamada pelos douradenses, que compareceram em peso. O público está curioso, está com vontade de aprender. Fora a iniciativa dessas duas grandes pessoas aqui, só a academia em si ficou faceira demais, além dela estar em Dourados. Se Deus quiser, vamos tentar recrutar o máximo de informações possíveis. O local escolhido oferece suporte para a realização dos mais diversos eventos em Dourados e ainda tem uma equipe especializada em Campo Grande. O Cerrado Brasil é um espaço de evento que a DZM construiu para abrigar os seus eventos. Esse espaço hoje é só utilizado pela DZM, com todos os eventos, principalmente formaturas, que é o nosso grande mercado, que também hoje atuamos em Campo Grande, só que realizando evento em outros espaços, como o do Fernando, do Buffet Paladar e outros espaços que tem lá. É muito bom receber a sua visita aqui do nosso site. Quero lembrar, como sempre, que você pode ver e rever essa matéria quantas vezes você quiser, ou assistir outras inéditas e também compartilhar com seus amigos. Obrigado pela sua visita.